Oi, gente, eu sou a Alete Pinheiro e o vídeo de hoje é na loja Rei do MDF, que fica aqui na rua Cavaleiro Basílio Jafé, número 70, travessa da rua 25 de Março, Centro Histórico de São Paulo. Então, gente, aqui você encontra de tudo para o seu artesanato, uma variedade em MDF. Aqui você encontra também uma variedade de itens para decorações de festas. Olha que legal, gente, essa bandeja aqui, ó, vazada. Com esse nome Te Amo, ela tá saindo, a pequena tá saindo R$ 14, a média tá 16 e a grande tá 18. Aqui você encontra de tudo que você precisa para o seu artesanato. Tem muitas opções de bandejas com preços super acessíveis. E eles vendem também, gente, no Mercado Livre e parcela suas compras também. Olha, gente, que linda essa bandeja de corações aqui. São três tamanhos de bandeja. A menor tá saindo 22, a média tá 25 e a grande tá 30. Aqui tá faltando o tamanho médio, mas cada um é um preço. Aqui você encontra muitas opções de bandejas com preços super acessíveis. Essas aqui estão saindo 14. Olha as bandejas de corações aqui, olha os preços. E o legal é que ela tem outras opções de cores também. Então, gente, é um trio de bandejas de corações de tamanhos diferentes e preços diferentes. Aqui também tem várias bandejas, tem de 10, tem de 12, 14, uma variedade de preço. Então, gente, olha essas luminárias aqui, que linda, pintada toda na cor rústica. Os preços dessas luminárias tá saindo de 50 a R$ 90. E tem uma variedade de modelos, elas são todas pintadas, gente, na cor rústica. Olha que linda essas luminárias. Então, gente, essa loja eles vendem pelo Mercado Livre, por WhatsApp, online. E eu vou estar deixando o contato da loja na descrição do vídeo. Caso vocês queiram comprar, só dá uma olhadinha na descrição do vídeo. Então, gente, esses cachepôs, caixinha aqui, estão saindo R$ 12. Olha esses corações aqui, que lindos. Esse aqui está saindo R$ 6,50. Ele já vem todo pintado. Esse aqui tá por R$ 6, sem pintar. Olha a variedade de cestas que chegaram por aqui, gente. Novidade. Olha que legal, coloridas. Essa aqui tá R$ 28. Tem vários modelos. Essa aqui tá 20, oval. E tem na cor rosa que tá saindo por R$ 28 também. Olha que linda, gente. Tem vermelho. E a menor tá saindo por R$ 22. Olha essa aqui, modelo oval. Essa é bem grande. E ela tá por R$ 33. Tem de vários tamanhos. Tem essa aqui redonda. Todas com alça. Olha, gente, uma variedade de bandejas vazadas. Olha que lindas. Olha essa aqui, que legal, pintada. Essa aqui tá saindo R$ 12. Para você usar no cantinho do café. Essa aqui tá 15. Essa bandejinha rasa. Tem também, gente, uma variedade de plaquinhas com frases. Olha essas bandejas aqui, que legal. Com frase. Olha essa daqui, ó, com amor. Elas estão saindo por R$ 16, ó. Tem com várias frases. Com amor, com carinho, com corações. Olha que lindas. Olha essa maior aqui, rústica, tá saindo 18. Olha as plaquinhas do cantinho do café, cantinho do churrasco, tá R$ 20. Tem de 16, tem de 14, tem de vários preços. Essas molduras tá R$ 3,50. Olha, aqui tem uma variedade de caixinhas, vários modelos de caixinha a partir de R$ 10. Tem caixinha para festa de 15 anos, lembrancinhas, convite de casamento. Olha essa aqui, para festa de 15 anos, tá saindo R$ 10. Essas caixinhas tá R$ 3. Essa tá R$ 3,60. Essa tá R$ 2,80. Essas menorzinhas tá R$ 2,20. Tem essas compridas aqui que tá saindo por R$ 6,85.
Tem de 8,50, tem de 10,50. Olha a variedade de caixas que tem por aqui. Olha, tem essa caixa aqui para sachê de chá, tá saindo R$13. Tem essas aqui de noivinhos, tá R$10. Olha que bonitinha. Caixinha para lembrancinha, para convite. Tem vários modelinhos de caixinhas. Muito linda para você presentear. Tem caixinha com frases. R$10, gente. Vários modelos de caixinha. Olha essa aqui com frase, que linda. Com amor. Todas vazadas. Olha essa aqui, Love You. Todas por R$10, gente. Olha que bonitinha para você presentear. Tem esse modelo aqui maior também vazada, tá saindo R$15 essa. Essa aqui tá R$12,80. Olha essas aqui que linda, com a tampa toda vazada, de corações, tá R$22. A menorzinha tá saindo R$12, essa aqui. As maiores tá saindo R$22. Tem essa daqui por R$17 essa. Tem de 13, tem de 19, tem de vários preços. Depende do tamanho, gente. Olha, tem esses vasinhos de MDF aqui que tá por R$20 esse. Olha, esse baúzinho aqui tá R$18, olha que legal. Baú para colocar pães. Deixa eu pegar um aqui para mostrar para vocês. Olha aí, você abre aqui, coloca o pão aqui dentro. Esse é o menor, tem ele também em tamanho maior. Só não achei o preço do maior. Aqui tem vários cachepôs de tamanhos diferentes. O maior tá 18, o médio tá 12 e o pequenininho tá 4,50. Olha essa bandeja aqui, que linda essa, com alça. Essa aqui tá saindo R$15. Tem vários tamanhos. A maior tá saindo por R$20. Essa aqui tá 12. Olha essas bandejas aqui, ó, pintada para o cantinho do café. Tem várias cores. Essas maiores tá R$35 e a menor tá 30. Essas caixinhas menores aqui tá saindo R$8, ó, com divisória, e a maior tá saindo por R$12. Essa aqui. Casinha decorativa tá saindo R$26, com sacada. Aqui tem uma variedade de baús, diversos modelos. Olha aí, gente, que legal, com fecho. Esse aqui tá saindo R$20. Olha esse aqui, tá 18, com fecho também, só que esse aqui é menor. E o maior tá saindo por R$30. Esse tá 23. Esses aqui tá 15. Todos esses aqui com fecho dourado tá 15. Olha essas maletinhas aqui bonita com alça. Olha que legal essa aqui, ó, com fecho. Olha, gente, que legal. Só não achei o preço dessa. Até essa quadrada tá 20. Todas essas aqui tá 20. Tem as maletas maiores, tá saindo por 25. Essas menores tá saindo 8. Tem de R$13 também. Aqui tem vários banquinhos, tem de R$12. Os banquinhos menores tá 8.
Olha, esse quadro decorativo de balões aqui tá 15. Olha que legal as novidades que chegaram por aqui. Esses porta-temperos. Olha que lindo, todos pintados. Esse aqui tá R$35 com 6 frascos. Tem esse outro aqui, ó, de tubete, tá R$35 também, com 10 frascos. Olha que bonito. Olha esse branco aqui, bem grande, ó. Esse aqui é maior, com 10 frascos. Ele tá R$55. Tem ele também na cor rosa. E esse frasco, gente, ele é de plástico, tipo um acrílico, não é vidro, não. Olha o rosa aí. E ele é legal que você pode fixar na parede. Olha aí o vidrinho de plástico. Olha esse preto, que lindo, gente. Ele vem com 10 frascos também, para você fixar na parede. Tá R$55. Eu gostei desse preto, gente. Tá muito lindo esse. Olha, tem esse aqui também, o frasco de tubetes para tempero, também é de fixar na parede. E esse aqui tá R$60, esse aqui vem mais frasco, gente, ele é maior. Tem essas gaiolinhas aqui que tá saindo por R$15. Olha esses gaveteiros aqui, que bonitinho, para colocar bijus, com 5 gavetas. Olha, gente, que bonitinho. Ele tá saindo por R$65. Tem as gavetinhas. Tem esse gaveteiro aqui também com 3 gavetas. Esse aqui tá saindo R$18. Olha as gavetinhas. Pra colocar bijus. Olha o gaveteiro maior com 6 gavetas e tá saindo R$25. Esse aqui. Aqui tem vários suportes para bolos, doces, de vários tamanhos, tá 18. Olha essas caixinhas aqui, que bonitinha, com gaveta, tá 8,50. Tem caixinha vazada também. Tem esse gaveteiro aqui também, tá R$15, com 3 gavetas. Gente, vou finalizando o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se você chegou até aqui, deixa seu like. Se for novo, já se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos novos. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau e até o próximo vídeo.